Olá, alunos, alunos e aluninhos! Bom dia, boa tarde, boa noite e boa madrugada. Aqui quem fala é o professor Rafael Guarapa e hoje vamos aprender a como instalar um pacote, vou mostrar aqui, de 465 fontes. Aqui eu mostrei alguns exemplos de fontes. Então, basicamente, esse pacote instala um conjunto de fontes, que tem estilos únicos, né? Cada fonte tem um estilo, uma aparência, como é apresentado aqui. E tanto num programa comum como o do Office, o editor de texto do Office, você escreve um texto e quando você vem aqui, aparece automaticamente assim que você instala todas essas fontes. E olha só que legal essa fonte aqui, ó, Comunidade Guarapa, Rafael. Olha como fica diferente. Então eu instalo essa fonte. Essas daqui que são mostradas, ao total são 465. Para vocês efetuarem a instalação, é só abrir a central de programas Ubuntu, escreve aqui o termo 465 e vai aparecer aqui, ó, são 465 fontes gratuitas. Então você pode utilizar, reutilizar em projetos. Então tá vendo aqui, ó, você selecionou o pacote, clica aqui direita instalar. Só isso. Aí, se você tem algum programa de design, é legal porque no programa de design você pode criar algumas logos baseado nessas fontes, em fontes diferentes, como Inkscape, como o GIMP também. Então, o GIMP também, que é um programa de design, assim como o Inkscape, ele vai reconhecer que também as fontes. Então, vai ter muitas opções, ó, tá vendo? Ó, é muita quantidade mesmo. Então, tem muitas possibilidades aqui, ó. E assim você vai personalizando. Você seleciona aqui, vê aqui nas opções, ó, no Inkscape, por exemplo, e escolhe a fonte, ó, tá vendo? Aí você pode escrever qualquer texto, ó, escreveu, beleza. Aí se você quiser aprender, mexer nos programas de design como GIMP, Inkscape, fazer logomarcas, na comunidade Guarapa tem um curso aí gratuito, tanto do GIMP como do Inkscape. Inclusive, existem vários cursos de GIMP e vários cursos de Inkscape. Então, tem muitas possibilidades aí de você aprender. Você pode até aqui no Inkscape, por exemplo, apertar F2 Converter em caminhos e você trabalhar os pontos dessa fonte. Além dessa fonte ter um estilo dela, você ainda pode, baseado nesse estilo, criar outro estilo trabalhando os pontos dela. Então fica aí a dica se você quiser aprender um pouquinho mais, que somente escolher a fonte. Você também pode personalizar ela, beleza? Então fica aí essa dica. Tem o site oficial da comunidade Guarapa, www.guarapa.com.br. Qualquer dúvida aqui de sugestão, deixe o seu comentário.